Pessoal, estamos aqui com um jogo novo pra gente conhecer e trata-se de The Survivalists, que é da mesma galera que fez The Escapist. Esse aqui é um jogo de sobrevivência que parece ser super da hora e que eu apaixonei por ele quando ele foi anunciado e agora finalmente a gente pode testar gratuitamente na Steam. Não significa que o jogo vai ser grátis, mas tem uma beta que tá rolando aí e você pode baixar, então tem link na descrição caso você queira baixar também, beleza? Vamos checar e ver o que dá. Bora lá! Você deseja ver as janelas que explicam como jogar, recomendamos o uso das dicas caso seja a sua primeira vez. Tá, como é a nossa primeira vez, vamos receber as dicas aqui, que aí ele vai explicar pra gente. Onde eu estou? Pera aí, quem sou eu? Personalização de personagens. Na aba perfil, você pode personalizar sua aparência escolhendo penteados e acessórios faciais. Beleza, então. Esse jogo aqui, ele vai lançar pra PC e pra consoles também. Chega em toda a sua crocância em algum momento, galera. Então aqui temos o Clive. Deixa eu mudar o nome do Clive, porque o nosso sobrevivente vai se chamar Agazo. Claro, muito bem. Selei, tudo minúsculo, porque mostra um potencial ainda não revelado. Temos aqui nossos corpos diferentes, galera. Podemos ser mais magrinho, mais cheio. Vamos de corpo A aqui, porque... corpo B mesmo, né? Careca, desgrenhado, que basicamente é o lookinho da quarentena, né? Vocês veem um troço assim, a gente está desgrenhado. Então, basicamente, somos sobreviventes do Survivalists of the Quarentena. Então, por favor, lavem as mãos, fiquem em casa se vocês puderem, beleza? Só para deixar esse aviso aqui. Pode botar a cor do cabelo diferenciada, então deixa eu botar aqui, peraí. Tudo bem? Ficou meio azul, né? Mas tudo bem. E aqui temos acessórios faciais, tipo pirueta, barba grossa, sobrevivente, óculos de sol, que tá aí uma ótima barba, né? Você tem aqui na parte de barba um óculos. Maravilha. Temos roupas diferenciadas aqui também, galera. Eu vou colocar aqui uma parada bem colorida. Rapaz, já que a gente tem uma camisetinha, eu vou ficar meio que Dragon Ball, hein? Botar meio que um laranjado aqui, é o melhor que deu pra fazer pra janta de laranjado. E do lado de cá também uma calça mais laranjada, tem uma marronzinha aqui, um laranjado, um negócio assim. Beleza, eu tô muito sobrevivente. Tamo... maravilhindo, não é mesmo? Esse é o nosso personagem, esse é o nosso mundo e a gente está num jogo de sobrevivência, pessoal. Temos ali embaixo o coraçãozinho, que é a nossa energia, e o raiozinho, na verdade o coraçãozinho é nosso life e o raiozinho é nossa energia, porque dá pra usar energia como life também, mas aqui no caso são duas coisas diferentes. Então vamos abrir nossa jangadinha, porque aqui está, né? Olha lá, tem uns itens muito bonitos que eu vou mover todos agora. Vem, vem, todo mundo. Você precisa comer para não morrer de fome. Para se alimentar, selecione a comida e depois aperte X para comer. Beleza, obrigado. Show de bola. Ok, seixos. Aperte Y para criar itens simples à mão. Então a gente vai ver o primeiro ponto de craftagem, né? Olha só que maravilha. Então, ó, selecionando uma receita, escolhe a receita para começar a criá-la. Quanto mais itens você criar, mais receitas desbloqueará. Então a gente tem aqui, o primeiro item é um machado, galera. E ele vai dando espaço para outros itens. Então eu vou criar um machado porque a gente já tem esses seixos que a gente precisa, que são pedregulhos, pedaços de pedra. Vamos criar então ele aí. Olha lá. Maravilha. Escolha o machado com LB e depois, equipado, você pode usar o machado para desferir cortes com X. Beleza, galera. Então vamos selecioná-lo aqui, ok? E aí eu posso usar o X para começar a cortar as árvores. E a gente vai precisar de equipamentos. Olha que maravilha. Já foi a primeira. Deixa eu pegar as folhas de bananeira. Coco, que beleza, cara. Madeira, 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 madeira. Beleza, então. Já gostei. Vamos andar por aí. Que é o perfil maravilhoso de sobrevivente que a gente tem, né? E vamos que vamos. Quem aí já assistiu a nossa série de... opa! Mato aqui também pra gente poder pegar, dá pra pegar, ó. Pra correr, aperte bem enquanto anda, use B pra passar rolando por vãos e outros perigos, e pra largar um item, aperte pra baixo. Beleza. Quem aí já assistiu nossos vídeos de The Escapist? Que são bem da hora também, né? Assiste aí depois, procura The Escapist, Agazo, você vai dar umas boas risadas. Vamos lá, deixa eu quebrar uma pedrinha aqui, que maravilha. E aí a gente descobriu também que podemos correr segurando B, lá, ele corre um pouquinho mais rápido, e só apertando ele... sobrevivente agilidoso também, né? Pega os seixos aqui pra gente, beleza. Dá pra cavucar os negócios sem item? Bom, não sei. Vamos entrar pela floresta aqui pra descobrir o que tá rolando. Uhul! Ajuda! Uhá! Ok, beleza. Vamos ajudar. Alguém tá em perigo. Uhul, uhul! Calma, calma, calma. Vou pegar frutinhas aqui, né? Porque afinal de contas é bom pra gente se alimentar. E vamos continuar quebrando a árvore. Cuidado com a nossa energia, porque se a gente for muito, ó, gasta. Aí tem que esperar ela recarregar. Mas depois descer a ripa também de novo, galera. Que maravilha. Então deixa eu pegar as frutinhas, pega os negocinhos, mato, madeira, frutinha, madeira, madeira, pétala, madeira, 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 madeira. E achamos. Rapaz, achei que era uma pessoa que ia estar aqui, mas não. Aparentemente tem um animal preso na gaiola. Vamos chegar nele, calma. Pega as pedrinhas, pedrinha, pedrinha, pedrinha. Uhul! É um macaco, cara. Então pera aí. Abra! Você não ficará preso, macaco!
Macacos ajudantes. Seus amigos macacos podem fazer tudo o que você faz. Delegue funções a eles no modo gerenciamento de macacos. Caraca, esse jogo tem um modo gerenciamento de macacos. Interessante. LT, ó, agora ele vai seguir a gente. Galera, dá um nome pra esse macaco ajudante aqui. Talvez seja Bob, o macaco ajudante. Talvez seja Jacaré, o macaco ajudante. Eu preciso desse momento que, se você ainda não deixou like no vídeo, clica no joinha e se inscreve aqui no canal. Quanto mais joinha, quanto mais gente se inscrevendo e quanto mais pessoas comentando que amaram o jogo, mais a gente pode fazer vídeos dele. Lembra-se que é uma beta, né? Então a gente tem que esperar o lançamento do jogo. Mas já tá promissor, cara. Já tá sensacional, incrível. Vamos rapidamente, então, ver o gerenciamento de macacos. Ó, os macacos aprendem ao imitar as suas ações. Isso me lembra Ancestors, né? Bata em uma árvore para ensinar o macaco a cortar árvores. Pegue um item e coloque em outro lugar para ensiná-lo a juntar itens. Então, os macacos, eles realmente aprendem. Que interessante, cara. Eles ficam observando e se tornando macacos mais multitarefas. Então, tá. A gente perdeu o nosso machado. Inclusive, eu vou ter que criar um novo machado aqui pra gente. Beleza, vem cá, macaco. Deixa eu ensinar pra você como quebrar uma árvore, ó. Ó, observa bem. Parece que ele tá observando meus movimentos, galera. Ó lá, ai, desacelerando. Calma que acabou nossa energia. Vamos lá. E a gente perde life quando acaba a nossa energia, né? Então tem que ter cuidado com os movimentos. Só vou fazer mais movimentos devagar, né? Aí, ó, seixo, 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 madeira. Duvido vocês falarem seixos 15 vezes em sequência sem errar. Seixo, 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 seixo. Ok, vamos lá, galera, vamos pra frente, porque a gente deve ter mais coisas pra descobrir nesse jogo. O macaco fica ali no mapa, ok, beleza. Deixa eu quebrar essa outra parte aqui. Espero que tenha, ó, pétalas, pétalas. Deixa eu ver aqui no nosso modo de criação, porque a gente criou o machado, abriu espaço pra outras ferramentas e equipamentos. Inclusive, para almofada confortável, feixe de palha. Temos aqui uma multiferramenta frágil e uma corda também, que podem ser criadas agora, galera. Deixa eu entrar aqui agora rapidamente e ver pra onde a gente vai. O mapa. O mapa do mundo pode ser visto em uma aba no diário. Na aba do mapa você pode posicionar marcadores que aparecerão no minimapa no canto superior direito da tela. Então temos o minimapa e temos como abrir uma... Eita, tá de noite aqui. Então, Flores, peraí, deixa eu abrir o mapa aqui, ó. Perfil perigo iminente. Selecione uma arma e ataque seus inimigos. Aperte e segure para realizar um ataque especial. Você pode rolar pra longe com B. Ih, rapaz, a gente entrou na caverna e vamos... Se atacar, pera, vai, vai, volta, volta. Sombra do poço da noite. Volta, macaco. Eita, atacaram o macaco também, cara. Você tá bem, jovem? Eu não sei com que a gente se meteu, cara, mas aquela caverna não é pra gente ainda, não. Eu acho que a gente tem que ficar um pouquinho mais forte pra poder enfrentar os inimigos lá, né? Então vamos voltar aqui pra nossa praia só pra ver o que, que a gente pode construir, galera, porque a gente pode construir bastante coisa. O que, que eu vou fazer aqui na praia? Esse lugar aqui tá bem aberto, então talvez seja bacana. Eu vou apertar o RT e a gente chega no nosso modo de construção. No modo do projeto, selecione um projeto pra posicionar apertando A. Depois de colocar o projeto na posição desejada, aperte para posicioná-lo. Ok, beleza então. O projeto pode ser construído depois de sair do modo de projeto. Temos uma árvore gigante de coisas pra construir, mas a primeira coisa aqui é uma cama frágil. É um projeto de cama frágil. Eu posso posicionar o projeto. Deixa eu ver aqui. Como é que eu faço pra girar ele? Será que eu seguro? Ó, tá indo aqui. Será que eu tenho como girar? Eu não sei se tem como a gente girar o projeto. Tô apertando todos os botões aqui. Não tô vendo, cara. Mas dá pra botar ele aqui. Então vamos fazer nossa cama nesse lugar aqui, porque afinal de contas, geralmente jogo de survival, cama serve pra dormir, salvar o jogo, coisa do tipo, né? Então tá aqui o nosso projetinho, galera. Falta item da receita. O que que acontece? Pra criar uma cama, a gente tem que botar os itens de receita e depois construir. Como aqui tá faltando um item de receita, a gente tem que construir esse item de receita. Esse item é a almofada confortável. Só que pra construir uma almofada confortável, tá faltando o feixe de palha. Que dá pra construir ele aqui porque a gente tem bastante palha. Então vamos começar. Beleza, o feixe foi construído com sucesso. A almofada confortável, agora a gente tem itens para construí-la. Beleza. Agora a gente constrói adicionando a almofada confortável aqui. E é preciso de uma multiferramenta para que a gente possa completar a construção. Agazo, que multiferramenta? É essa daqui, galera. Multiferramenta frágil. Opa, deu pra fazer agora um lençol improvisado aqui. Salvando o jogo. Pra salvar o jogo, você precisa dormir em uma cama. Primeiro, porém, você precisa construir uma cama. Pra entrar no modo de construção, a gente já tá à frente. Estamos à frente do tempo, velho. O tutorial... Ih, rapaz, construí um troço sem querer ali, apertando o A pra poder passar a parada. Mas tá bom. Multiferramenta frágil. Olha lá, temos agora uma ferramentinha, show de bola, e vamos começar a construir a nossa cama. Macaco, observe como constrói uma cama, cara.
Um dia você estará construindo uma cama. Lembre-se de salvar. Não esqueça de salvar o jogo com frequência. O mundo é um lugar perigoso. Para salvar o jogo, durma em uma cama. Seu mundo também será salvo quando você entrar em uma partida multijogador. Dá pra jogar com outras pessoas também, né, velho? Então, vamos dar uma dormidinha. Não, eu quero só dormir, cara. Eu não quero receita. Como é que eu uso a cama? Não dá pra dormir na cama ainda? A cama tá de pedra ainda? Não pode ser. Ah, eu posso adicionar, então, um cobertorzinho na cama. Ah, que bonitinho. Não dá pra salvar o jogo sem cobertorzinho. Tá bom, vamos salvar ou dormir. Oh. Salvar o progresso? Sim, eu quero salvar o progresso. Eu podia salvar e ir dormir ao mesmo tempo, que eu não fiz, né? Olha lá como estamos. E galera, por hora é isso. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostarem e quiserem que a gente explore mais, comenta aí, explora mais, amei o jogo, curti pra caramba, só pra eu saber se vocês gostaram. E a gente começa a partir daqui na próxima gameplay, explorando essa beta gratuita do game, beleza? Grande abraço pra todos vocês, obrigado pra vocês todos que acompanham a gente, são lindos, valeu e tchau!